Fala pessoal, eu sou Sheik. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no Mini Dollar. Antes de você continuar o vídeo aqui, deixa o like aí pra gente continuar fazendo esses vídeos aí para vocês e comenta aí se você quiser ganhar um sorteio de um Pix da minha da minha conta. Essas contas aqui ó, que eu faço todo dia grana nessas contas aqui ó. Quiser fazer pegar o o, o dinheiro de do, do uma conta dessa de um dia desse aqui concorrer deixa o um comentário aí no vídeo tá? deixa o um comentário aí no vídeo que você vai concorrer a um, a um dia de uma conta minha você que tá no, no, no EAD você que é do membros Friends vip tá entra aí faz seu comentário e a gente vai você vai concorrer a essa essa conta aí é, vocês do YouTube galera do YouTube é, Último dia da, da semana. A última observação da semana. É, muita gente do EAD hoje bateu muito dinheiro. Muita gente ganhou muita grana nessa queda do, do índice. É, os nossos trades mais que ganham grana bastante. Já é, a, é a oportunidade de fazer muito dinheiro nesse, nesses trades aqui. E Para quem não, não ganha grana. Tem um, eu tenho um material gratuito. Faz o seguinte. Vai na descrição do vídeo. Anda ali, olha com paciência. Às vezes você está com muita pressa. E aí, se você olhar com mais calma, mais paciência, você vai se inscrever no canal para ter acesso a esses vídeos. E aí você vai ter acesso ao meu canal de materiais no Telegram. Vai estar tá escrito aí embaixo na descrição desse vídeo. Canal de materiais. Pega, olha um pouquinho. Não fica com preguiça de ganhar dinheiro. A, a preguiça. Vai te levar assim, a você andar à toa, ficar vendo um monte de vídeo, não entender nada, achar que você entendeu alguma coisa e perder grana. Eu aqui, o objetivo nosso aqui é mostrar real para vocês. Não é chegar aqui e ficar massageando vocês, ó, oh, eu, eu tamo junto não, pra se fuder. Não. Aqui é mostrar para vocês. Funciona assim o um movimento. Pega esse movimento e vamos usar. Vamos usar para nosso com entendimento isso aqui, com coerência, com gerenciamento, que você vai fazer grana. Você vai aprender e vai tirar a grana do mercado. É aí que vai ser interessante. Então, assim, pega esse material, faz, faça esse mínimo esforço. Deixa o like e colabore com o vídeo e vamos, vamos estudar aqui um pouco. Aqui é o seguinte, pessoal. Hoje, eu fiz o. Eu tava no swing trade. Eu tinha feito uma venda aqui, ó, no Swing Trade. E no caso que a gente até gravei no rotina do trader, aí, no, no vídeo anterior. E o preço abriu, abriu negativo aqui. Eu simplesmente esperei ele testar. A hora que ele caiu, passou dessa linha que eu já vendi de novo. A hora que eu vendi, ele esticou e foi positivando. A hora que veio aqui, eu zerei a posição. Por quê? Se ele não passa desse ponto, ele faria isso aqui. Por quê? Porque ele está rompido a tendência. Simples assim. Tá? às vezes é falta de observação, tá pessoal? Por isso que a decisão nossa vem mais rápida. A gente já tem o que experiência e não tem tanta ganância no mercado. A gente sabe que aquilo lá tá bom para abertura. Depois a gente tem outra oportunidade, outra janela do mercado e a gente aproveita a outra janela e faz grana. Tem assim o limite ali para ganhar. Às vezes ele não vai dar mais que aquilo e tá bom. Para gente tá bom. Depois a gente ganha mais até chegar no que a gente quer. E quando chegar na nossa meta a gente sai fora. Deu 5 mil no caso da continha, deu 5 mil tchau pra ela. Já joga ela de lado, já pega outras contas e vai operar. Esse que é o lance, pessoal. Tem que aprender a entender isso aí. Não adianta ficar falando, às vezes muita gente fala muita coisa, você mistura muita coisa, e aí não vem a decisão na hora. Você tem que aprender o seguinte: a é cuidar do seu dinheiro, e devagar pra vir a decisão, inclusive decisão de ganho e de stop. Acabou. Aprende o mínimo possível aqui, espera o preço trabalhar um pouquinho, você vai aprender a pegar essa venda aqui. A gente pegou depois essa compra aqui, ó. Pegou essa compra aqui, até aqui, ó. Ou desculpa, até aqui. Depois a gente fez uma. Eu falei pro pessoal, quiser fazer uma venda, a gente faz uma venda aqui, faz uma venda aqui, estopa aqui, estopa aqui, e depois você entra de novo aqui, ó. Entra de novo aqui. A galera que entrou antecipada, por quê? Porque a gente fez venda antecipada, fez parcial, tá? Esperou a trabalhar, deixou o stop maior. Quando você faz o parcial, você pode até deixar um stop maior. E depois a gente entrou na operação. Pegamos todo esse movimento. Todo. Até aqui. Eu, tirei, eu tiro a galera aqui, ó. Aqui, é, aqui, aqui abaixo, aqui um pouco abaixo. Eu tiro a galera aqui, por quê? Porque depois eu sei que é, é só quem andou da reversão ali. tá? Foi o que ele fez. E aí depois a gente já entra. Ou. No nosso ponto de, de compra, ou no depois do gatilho, a gente já entra aqui comprado e faz parcial aqui. Foi o que a gente fez. E aí zero a posição aqui, ou zero a posição no, no nosso ponto de entrada lá, que é o ponto de gatilho. Então, perfeito. Esses trades hoje, quem teve paciência aqui, ó, pegou praticamente aqui de 800 a 1000 pontos, e depois, depois pegou aqui, ó, de 500 pontos a. 500 pontos a 800 pontos ou a 1.000 pontos. Foi foi os pontos que a gente foi ajustando aí o pessoal. Depois disso, o preço voltou novamente na, na queda, rompeu esse fundo aqui, é só venda, tá? Rompeu esse fundo aqui, é só venda. Aí a gente fez a venda aqui, aguardou e, e foi embora. O preço foi buscar nosso, nossos objetivos aqui, que era este ponto aqui novamente, tá? Que eu passei pessoal e aí acabou. Você chegou até aqui, depois você não ficar aqui na lateralização, não... Não vale tanto a pena para vocês tá aí para amanhã que que a gente tem aqui para ele amanhã a gente tem um preço aqui que pode trabalhar na seguinte situação passou desse ponto aqui a gente pensa em venda passou desse ponto aqui a gente pensa em venda ele pode segurar um pouco aqui romper a gente pensa em venda tá seguindo a tendência tá ele pode já romper esse fundo a gente já vem na venda com ele e aí continuar tá também ou ele entra testando aqui esse ponto um pouco Testa um pouco esse suporte e desse suporte aqui ele pode voltar aqui trabalhar um pouco aqui e fazer esse trade aqui, ó, fazer outro trade aqui fracionadinho aqui ou ficar um tempão aqui, ó um tempão aqui, voltar a cair aqui dentro, tá trabalhar aqui dentro desse range. Tá, passou desse ponto. Vamos buscar lá os gatilhos acima. Se não, é, é esse trade que o trade legal do dia tá. Ou ele vem de uma vez aqui dentro uma vez aqui dentro, ou testa esse ponto, vem trabalhar essa região aqui, ó, vem trabalhar essa região, e cai de uma vez, tá passou, vai simples assim, a gente vai trabalhar nesses movimentos tá, vamos dar uma olhada no dólar no dólar, dólar show, né pessoal show, show, não tem nem que falar, tá no vídeo aí, a gente falou do 62 a gente vai vender para vir buscar o 43 o 32 aqui, né e aí se ele voltasse a gente ia estopar aqui, ó. A gente entrou aqui, estopou aqui no 62, entra de novo e desce com o preço. Quem tomou stop curtinho, é um stop desse tamanho, de nada, para simplesmente pegar o dia inteiro, se quisesse, né? A gente tinha um trade aqui, ó, parcial aqui, tá? Se ele voltasse desse ponto aqui, depois de testar aqui, se ele voltasse desse ponto, poderia ter reversão, não voltou, e aí eu fiz a compra só aqui, ó. Eu fiz a compra somente aqui, peguei essa compra. Então, eu peguei a venda, a compra, acabou meu dia, tá? Eu peguei só toda a venda, toda a compra, trade maravilhoso, tá? E aí não precisa mais nem operar mais, que você não sabe se ele vai continuar, você não sabe se ele vai segurar e reverter, tá? Daí você fica na dúvida. Para você não ter dúvida e ficar estragando o teu financeiro aí, já põe o teu dinheiro no bolso. Ou a galera minha aqui também que entra aqui e ficou vendido o dia inteiro, Arriscou, né? Ficar só com metade da grana, né? entrou aqui. Arriscou ficar só com a metade da grana ou dobrou a grana? Dobrou a grana aqui. Tá? Quem teve paciência? É muito demorado, tá, pessoal? Você vai adquirindo essa paciência fazendo day trade, não scalping. Existe a diferença na né? day trade: você fica o dia inteiro posicionado tal. O scalping, você faz alguns, alguns tradezinhos ali. Na, nessa queda, você pode fatiar fazendo vendas. Tá? Nessa, nessa compra aqui, nos pontos corretos, você pode fazer compra ou fazer uma compra, esperar o alvo e assim, simples assim. O que, que a gente tem aqui para esse preço aqui? Na amanhã, para amanhã é o seguinte, aqui, ó. vamos analisar aqui o, a situação. A gente pode ter esse preço é, voltando, deixa eu apagar isso aqui. Isso aqui são pontos de alvos aí que eu que eu tinha aqui, ó, vou apagar isso aqui isso aqui não precisa nem marcar é os pontos só que eu marquei de alvo daqui de cima para galera segurar e ele veio aqui né bateu os alvos é, vamos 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 entender daqui para frente daqui para frente a gente tem o seguinte o preço podendo vir buscar esse ponto né trabalhar aqui pode até trabalhar um pouquinho mais aqui voltar nessa região voltar nessa região aqui e aí depois ele vem trabalhar aqui nesses pontos, tá? Ele pode vem testar aqui, volta de novo, tal, tá? trabalhar nesses pontos. Se ele testar esse ponto aqui, se ele testar esse ponto aqui e não romper, ele pode testar esse ponto e vir até um pouco mais aqui. Ele não rompendo ou segurando nessa região aqui, na volta desse região aqui, a gente pode novamente trabalhar aqui, trabalhar uma queda, romper esse ponto a gente vem buscar abaixo tá? Buscar abaixo aí, tá? Basicamente isso que a gente tem. Tá? lembrando que se ele entrar neste ponto aqui novamente ele pode vir bem rápido nesse ponto aqui ó passando nesse ponto aqui novamente a gente pode vir buscar bem rápido esse ponto aqui inclusive buscar nessa região aqui bem rápido tá é isso que a gente vai pensar é isso que a gente vai observar nesse mercado aí de sexta-feira e vamos fazer nosso trade esperamos fazer nosso trade aqui ó esperamos fazer nosso trade aqui ó esse trade aqui seu é o trade do sucesso amanhã tá Vamos assim, vamos de boa. Estudem, tá? Estudem. Sejam firmes no trade. O negócio é gostoso demais. Só que se você fizer de qualquer jeito, esse negócio é perigoso. Então, vai devagar para você não estragar suas oportunidades no mercado. Tá bom? Tamo junto, pessoal. O que vocês precisarem aí, é só chamar, deixar comentário aí. Deixa um comentário lá no direct, lá do Instagram, ShakeTrades. É se precisar falar com o pessoal das minhas equipes aí. É, é só entrar no link na link na bio lá do Instagram, mandar e-mail lá pelo site www .com .br. se quiser entrar no EAD e vai estudando no final de semana, tem uns seis vídeos aí para vocês do final do, do EAD ali para você estudar, tem as estratégias, tem tudo. Você pode ir estudando, aplicando as estratégias, tem um monte de iniciante que fez muito dinheiro hoje nesse, nesse, nesse mercado aí. Tá? mas estude em primeiro, tá pessoal? Estude um pouquinho primeiro, para dar uma calmazinha, para você fazer o um negócio. É, às vezes você, você é muito do zero, muito cru. Você vai ali assimilando, vai ouvindo e a coisa vai acontecendo, tá? Tá muito legal o EAD. Estou achando bem legal aí o pessoal, turma top, tá? Galera de Ultra Scalper, vou liberar mais vídeos para vocês. Eu acho que mais para depois dessa semana, né? semana que vem eu já libero mais coisa para vocês. Tá bom? Tamo junto, um abraço e vamos para cima, pessoal, para cima, firme, tá? Porque é todo dia, é uma rotina, é uma rotina gostosa quando a gente faz com prazer, fazendo, gostando do que a gente tá fazendo. Então, é, faça gostando do que você tá fazendo, que aí o negócio vai virar, tá? Não faça só por dinheiro, se for só por dinheiro, esse negócio pesa demais e você vai botar muita pressão então faça procure um o um gostar dentro disso aqui tá isso aqui dentro de investimentos para o negócio ter retorno para vocês um abraço para vocês sucesso tamo junto pessoal valeu